sentido, nem pode virar um comprimido que você toma toda vez que começa a se entediar. E por que dizem que emagrece, você toma antes do jantar. Lançaram um modelo novo de amor. A embalagem é tão linda, você não vai resistir. Fizeram uma promoção que você só paga o preço desse amor depois de experimentar. O amor não pode ser vendido, nem colocado em gôndolas de promoção. Imagine procurar pela embalagem mais bonita ou uma outra que traz a amostra grátis de emoção. O amor não pode ser vendido, nem pode virar um comprimido que você toma toda vez que começa a se entediar. E por que dizem que emagrece, você toma antes do jantar. Lançaram um modelo novo de amor. A embalagem é tão linda, você não vai resistir, pois fizeram uma promoção que você só paga o preço desse amor depois de experimentar. O amor não pode ser vendido, nem colocado em gôndolas de promoção. Imagine procurar pela embalagem mais bonita ou uma outra que traz a amostra grátis de emoção. O amor não pode ser vendido, nem colocado em gôndolas de promoção. Imagine procurar pela embalagem mais bonita ou uma outra que traz a amostra grátis de emoção. Dá aquela comprimida geral. Total. Muito legal. Mas muito, muito divertido mesmo.